tive. Esse aqui que eu tive, mano. Olha aí, velho. Atari. Só que tá ruim de filmar porque tá brilhando muito. Tentado aqui de cima. Mas assim, porque a claridade não tá deixando. Daqui a pouco eu vou lá para os mais modernos. Esse aqui não é o do Ozzy, mas é sábado. Que piada infame. E a galera tá curtindo aqui, ó. Naruto de leve. O PlayStation 3. Isso.
essa eu nem conhecia. Advance SP. Game Boy Micro, nunca vi na minha vida também. Caraca, maneiro, mano. Agora, a diferença de todos. O tamanho. Caraca, do maior para o menor. Olha aí, galera, o evento, ó. Só clássico. Super ele, hein?